membro de prensa, dank je voor uw presentie. Ik ben hier seguro een dia. Feliz ben hier natuur e tradona di e factim awe. Por fin het dia llega con ons anunciar oficialmente el lanzamiento di e factim, un proyecto cu gobierno di Aruba junto cu e social crisis plan. Tawaro financiar pesaki atrás riba jepe último luna nang aki seguro busca ture profesional nang cu nos ting mestere je nos busca psiquiatra nang nos busca psicólogo nang nos busca verpleegkundige nang y e intención ta cu e factim aki tabay duna e servicio ambulatorio na mucho nang y joven nang cu tin problema di adicción y tambe tin problema nang mental e factim sigurta un bonito proyecto es aki ta demostrar cu e gobierno aki ta donando atención na e ser humano nos pone de nos programa di gobernación cu e gente ta central y seguro aki e factim aki ta demostrar es aki e factim aki lo ta bai ta disponible 24 horas pa día. Tabay ting un number, un central, melpunt number, ku tabay wardo atendi. Den ora nan di trabaw, itambe despues di ora nan di trabaw, tabay ting un crisis opvang centrum, na momento ku familia nang, ti un persona, ku ti un problema ku adiksyon, seya un mucho, of un joven, of un persona ku problema na mental, e por yama e number aki, e factim ta sali, e ora ei, baina e adres, baina e kas, hasi un opname wak, kiko te situasyon kon urgente e situasyon ta sita un kaso ku bawardo atendi. Ambulante manera te kaso di e factim aki, e lo wardo tata. E ora ei, si et un kaso ku no bawardo tata ambulante, e ora lo mestre ferweise sa ki se na FMAA, na Cerro Colorado, of na respaldo ku, obviamente, ta nosta den bon cooperasyon ku nang, e sa ki ta un esfuerzo conjunto ku bawardo así e último luna nang aki pa set up e factim aki sigur mi kera gradesi mi kolega Glambert Cruz, ministro di asunto nang social pa kere den proyekto aki pa sostene proyekto pa financiar e proyekto aki ku awe nosta kinan presente pa e lanzamiento oficial sigur mi kera gradesi tambe miembro nang di mi mesmo ministerio senyora Judelka Briseño ku tau ta un de motor nang tras di e set up di e factim senyora Maritza Ordóñez tambe senyor Rafael López, que es un encargado para guiar, coordinar, para todo el trabajo de FACTIM aquí, guardo así. El FACTIM aquí, seguro, algo nuevo para Aruba, nunca antes el guardo así. Y pensé que es importante para nosotros hacer anuncio aquí, en la comunidad de Aruba, para compartir con la comunidad de noticias positivas, para que nosotros estamos dando es nan más vulnerable. De nossa comunidade é atenção que não merece tem hope jovem que tem tá sofrendo de adicção tem hope jovem tá sofrendo de problema nan mental é um problema crescente é um problema de nos tour de nossa comunidade que nos tem que atender nós está atendendo que está aqui e que o factim aqui seguro ele vai dar um resultado desse já o factim aqui também award understand dor de mental health em Caribe que vai dar nos é conselho é necessário, é bem necessário, junto com tudo profissional que nós temos, seguro, me quero agradecer a cada de entrada de FACTIM, que durante o último tempo aqui, a BINTA preparar na mesa para o momento aqui, e desde a AUE, a FACTIM está operacional, para a chamada nan, por comissão 30 e o serviço, lo guardo do nada, um dia mais, danke para a vossa presença, me invita para passa a palavra para o senhor Rafael López, que ele vai dar mais detalhes de conteúdo de trabalho diário com o FACTIM. Também é assim, o FACTIM lotei agora aqui na Santa Cruz, na praia também o FACTIM lotei presente e, de um futuro, hope cercano, nós estamos para um outro oficina também, na San Nicolás, que é a intenção para nos seguir expandir dentro do distrito na rua, para nós estar mais cerca de gente, para nos brindar esse serviço e ajuda com o Nanti Mestre DJ. Então, passo a palavra para o senhor Rafael López. Bom dia. Me quero, ministro, explicar as turcos, que eu quero poner disso ênfase, riba, para me explicar Kiko. Tá efactim tá bom um sistema flexível para dar tratamento tem comunidade que bem que pessoa não este wardo internar então um sistema que tá wardo implementado por parte do mundo agora aqui para limitar com pessoa tá wardo internar
Paquico é factim. SPD é existe fora de 1971, por sempre para tratamento para adulto. Então, agora aqui, o que nós estamos aqui é incluir muita e jovem não tem tratamento, o qual não estava a ter serviço ambulatório para não ainda. Essa é a diferença de factim agora aqui de Departamento Social Psiquiátrico. Nós estamos pondo esse problema mental, mas nós estamos pondo também ênfase sobre droga adicção e problema, outro problema de comportação. Para o número de telefone, por chamar 585-6990 durante a hora de oficina, então, para fora da hora de oficina, por chamar 522-4343. Esse é o número que nós temos de serviço por acudir na Avicena Strat durante a hora de oficina ou aqui na Santa Cruz 132, também de hora de oficina, de 7h30 para 4h30 da tarde.